Olá pessoal, eu sou Fernando Vieira. Vamos para mais uma análise semanal. Hoje, 23 de março de 2013, semana fechou sexta-feira, 22, ontem. Vamos fazer uma análise dos ativos que acompanhamos e uma carteira teórica, sempre seguindo tendências na Bovespa, observando um filtro que é a qualificação da tendência, que é tão somente a observância do viés mensal do mesmo ativo que operamos. Dessa forma, conseguimos uma melhor taxa de acerto, mais segurança e tranquilidade nas operações. Não são indicações de compra ou venda, tá? É apenas a demonstração na prática de como é seguir tendências em ativos da Bovespa. Não recomendamos, então, o espelhamento dessas operações. Se vocês tiverem mais interesse de aprofundar o método, recomendamos sim a escolha de um dos nossos cursos disponíveis para individualmente e de forma mais tranquila e segura realizar suas operações. Vamos passar de imediato para a análise do índice Ibovespa. O índice Bovespa essa semana com a queda de 2,9%, aqui nós estamos observando gráficos semanais, tá, pessoal? Fechou aos 55.243 pontos. Já dizíamos há bastante tempo que o High Lock Activator estava em modo venda, o que denota um viés baixista. Médias armadas em modo venda também, ou seja, a média exponencial de 9 cruzou para baixo, a média exponencial de 40 períodos aqui em roxo. Viés do MACD também baixista, né? A linha MACD cruzou para baixo, a linha vermelha, que é a linha do sinal. Esse é um MACD otimizado, ou seja, escolhido parâmetros mais eficientes para o índice. E o viés mensal, né? A tendência qualificada que chamamos há bastante tempo, já dizíamos que é de baixa, né? Um viés baixista. Então, o índice aqui no curto prazo consolidou uma tendência lateral, né? De curto prazo no semanal, ou seja, fundo, topo, nos mesmos patamares. E aqui, se nós formos analisar por uma análise técnica tradicional, nós encontraríamos suporte nessa faixa aqui, que vai 55.430 pontos aos 55.125 pontos. Então, essa faixa é uma faixa de suporte, a depender de como observamos o suporte, ou nas mínimas ou nos fechamentos. Se observamos aqui pelo fechamento, teríamos perdido esse suporte. Se observarmos pelas mínimas, ainda não teríamos o perdido. Independente disso, é melhor interpretar o suporte como uma faixa, né, de onde os preços encontram uma certa dificuldade de ultrapassar. Estamos aí nesse ponto. O viés é bem baixista. A maior expectativa é a continuação do movimento baixista, já que as tendências de baixa não respeitam suportes, mas temos que aguardar a movimentação sem fazer futuras previsões. Lembrando que a análise do índice não tem condão de representar nenhuma mudança de posição nos ativos que acompanhamos, nos ativos que fazemos operações, é apenas o panorama geral do mercado. Diversos outros ativos desenvolvem suas tendências ao largo da Bovespa. Vamos passar para os ativos que acompanhamos. Arteris. Essa semana tivemos uma alta de 2,7% ao largo da Bovespa. Nós entramos nesse candle, na verdade o sinal foi dado nesse candle, e sempre dizíamos que quando existe um candle semanal de grande amplitude como esse, poderíamos buscar uma entrada ou perto da máxima do candle da semana passada, ou perto de uma média, porque é natural haver uma correção após uma grande movimentação autista. Quem entrou no fechamento semanal sem buscar uma tática de entrada está com a valorização de 2,69%. Quem quis entrar aqui perto da máxima da semana anterior, entrou 3 semanas depois e já conta com a valorização de 5%. O High Lock Activator se aproxima aqui do ponto da entrada clássica. Quem entrou pela entrada tática já está com risco teórico zero. Vamos manter essa posição, não temos nada a fazer. Arteris, a antiga OHL do ramo de concessionária de rodovias, desenvolve belíssimas tendências de alta, tem excelentes fundamentos e vamos manter posição na mesma. Braskem, a entrada foi nesse candle. Como o candle tinha baixa amplitude, não havia necessidade de entrar taticamente a um preço melhor, tentar entrar taticamente a um preço melhor, então a entrada só foi feita ao fechamento. Lembrando que o resultado das operações sempre consideramos o preço da entrada clássica, então nos resultados operacionais que divulgamos aqui no blog, sempre consideramos o preço da entrada clássica, mesmo como no caso de Arteris. Então, Arteris consideramos o preço de entrada nesse ponto. Braskem,
A entrada clássica foi feita aqui, a entrada tática também no mesmo ponto. Muitas semanas o ativo subiu 10%, corrigiu até a média e essa semana uma queda de 5,8%, fechando aos 13,60, stop aos 13,42. Outro fator interessante, se tivéssemos stops automáticos, teríamos saído da posição, uma vez que a mínima tocou o High Low Activator. Essa semana escrevemos um artigo exatamente sobre isso, stop automático ou stop móvel manual, como nós esperamos o fechamento do candle semanal para acionar ou não nosso stop, não deixamos já pré-programado na operadora, não fomos estopados, não fomos aqui aparentemente violinados. Então mantemos posição em Braskem, nada a fazer. Randon. Randon essa semana tem uma alta de 3,2%. Observem que chegou a violar o High Low Activator durante a semana, funcionou ele como resistência, voltou. MACD em viés de baixa, High Low em modo venda, média de 9. Já virou para cima, está ascendente, mas não temos todos os requisitos para entrada, ficamos líquidos de fora, melhor conduta a se fazer. Randon que está num período bem congestionado, sem definir para que lado vai. Ering, observem só. Ering vem de um viés de baixa mensal, dizemos tendência qualificada de baixa. Essa semana tem uma queda de 0,4%, média de 9 caindo, MACD otimizado semanal em viés de baixa. Não temos pontos de entrada, melhor conduta é ficarmos líquidos e de fora. Lelys Blanc. Observem só, pessoal. Essa semana, com a queda de 3,7%, o High Low Activator passou para modo venda. Observem que, por observarmos o viés mensal do ativo que estamos operando, essas duas entradas falsas, que seriam configuradas se não observássemos o viés mensal do ativo, a tendência qualificada, não fizemos essas duas entradas. Então, filtramos a volatilidade de curto prazo e uma tendência primária de baixa de longo prazo. Então, um stop de 16% não tomamos e mais outro stop aqui de cerca de 3,41% também não tomamos. Então, ficamos líquidos e de fora num momento não tão interessante para o ativo, justamente porque o viés mensal do ativo era de baixa. Então, é bem interessante surfarmos a tendência secundária de alta em meio a uma tendência primária de alta no mensal. Por isso que dizemos que a taxa de acerto melhora e a segurança e tranquilidade também, já que sempre estaremos operando tendências de alta na mesma direção de uma tendência primária de alta de maior força e duração no mensal. Então, Lis Blank, continuamos líquidos de fora, dessa vez de uma forma bem mais clara com a violação do High Low que passa para modo venda. Ezetec, estamos líquidos de fora desse ponto. Depois da saída, o ativo segue lateralizando. Essa semana, alta de 1,9%, mas a Halal continua com modo venda, então melhor conduta é ficarmos líquidos de fora. Magnesita. Magnesita, desde o nosso ponto de saída, o ativo seguiu caindo. Observe como é interessante seguir tendências, mesmo como saímos do ativo com até pequena rentabilidade. Aqui foi um trade com a rentabilidade bem pequena, de cerca de 1%, o ativo seguiu caindo, já caiu 10%, então foi bem interessante respeitarmos nosso sistema e saímos, ficarmos líquidos de fora de magnesita. High Low em modo venda, continuamos líquidos de fora de magnesita. JHSF3, ramo de construção civil, alta de 0,8. Desde o ponto de saída, o ativo seguiu caindo, continuamos líquidos de fora, o ativo já caiu cerca de 9,3% desde o ponto de saída. Viés baixista no mensal, tendência qualificada de baixa, MACD viés de baixa, melhor conduta é ficarmos líquidos e de fora. Ether 3. Bom, Ether 3 a entrada clássica é nesse ponto. O ativo fez até um pivô de alta no semanal, né? Quem gosta de análise técnica tradicional, fundo, topo, fundo e o topo anterior rompido. Chegou a desenvolver cerca de 3% acima desse topo rompido. Faz um pullback bem em cima da cabeça aqui, desse topo rompido, uma queda
de 3,8%, correções em uma tendência de alta são bastante naturais, chegou a se aproximar da média exponencial de 9, o High Loctivator está bem distante dos preços, mantemos posição com a lucratividade aproximada de 2%. Nada a fazer, mantemos o ativo. A Multiplus não acompanhamos mais, né? Mas vale a pena destacar o quão interessante é seguirmos um método objetivo de operações e seguimos tendências. Nesse fizemos dois trades positivos em Multiplus, depois esse trade que gerou um certo prejuízo, cerca de 7% na entrada clássica, mas como era um candle de grande amplitude, 9%, poderíamos ter entrado aqui na máxima rompida das semanas anteriores, que seria mais ou menos por aqui, ainda assim geraria um pequeno prejuízo de cerca de 3%, 4%. Mas mais importante que isso é mostrar que quando o high low virou e o viés baixista se consolidou no mensal, o ativo segue despencando. Olha só, ativo com bons fundamentos já cai cerca de 40%. Então, é interessante seguir tendências e ativos com bons fundamentos? Sim. É interessante somente observarmos fundamentos em ações para fazermos especulações, não para ficarmos sócios? Não. É melhor seguirmos a tendência. Se a tendência mostrar fraqueza, saímos preventivamente e isso nos priva desses grandes prejuízos que vêm sendo mostrados aqui em Multiplus. 40% de queda. Observe que devolveu quase todo, na verdade, devolveu toda a movimentação desde novembro de 2011, né? Então ele está com o mesmo preço praticado em novembro de 2011, ou seja, toda essa movimentação foi devolvida. Por isso que é mais interessante, na minha visão, seguir tendência. MYPK3, outro ativo que também não tivemos um sinal falso por observarmos o viés mensal, observarmos a qualificação da tendência. Esse sinal falso ficamos de fora, continuamos de fora, high low em modo venda, nada a fazer. Ambev também saímos na semana passada, um trade que gerou uma lucratividade aproximada de 10,5%. Essa semana o ativo cai 0,8%, continuamos líquidos de fora. O high low, desculpe, o MACD nessa semana virou para viés de baixa, a linha MACD em verde cruzou para baixo a linha do sinal, é um sinal baixista, continuamos líquidos de fora em Ambev. DETEX, essa semana temos uma alta de 0,4%. O ponto de entrada clássico foi aqui nesse ponto. Estamos um trade aí com menos 0,3. O high low segue se aproximando do ponto de entrada. Não temos nada a fazer, mantemos posição em DETEX. Outro ativo que, apesar de não fazermos trades, merece acompanhamento, né? A Eletropaulo. Olha só que interessante. Ponto de saída dado pelo high low em abril, né? Abril de 2012, olha só, já há quase um ano. Desde então, o ativo seguiu caindo, já acumula uma perda de 62%. Incrível, 62% de perda. Pessoas aí às vezes estão tentando adivinhar fundos, né? Que aqui seria um fundo, aqui poderia ter sido outro fundo, e o ativo segue perdendo fundos após fundos. Então, fazer preço médio em ativos com tendência de baixa, se você não é um investidor de longo prazo, é uma conduta bem, digamos assim, insensata, tá? Uma queda desse tipo, observa que a Eletropaulo está com os mesmos preços pós-crise de 2008, olha só, está com os mesmos preços praticados no meio da crise aí de 2008, perto da crise de 2008, ou seja, é uma situação bem complicada de Eletropaulo. Não recomendamos comprar ativos em fortes tendências de baixa como Eletropaulo. Melhor conduta é ficarmos líquidos de fora. Alpa 4, Alpargatas, queda de 5% na semana. Estamos líquidos de fora desde esse ponto. Continuamos líquidos de fora. Banco Pini 4, queda de 3%. Desde o nosso ponto de saída, o ativo seguiu desvalorizando. Já caiu desde o nosso ponto de saída cerca de 5%. Olha o acerto de termos saído preventivamente quando a tendência mostra a fraqueza.
vamos continuar líquidos de fora, não temos nada a fazer. Por fim, talvez não mais importante, mas sim a tendência mais bonita que estamos posicionados, alta de 2,4%, metal leve, desculpe, queda de 0,3% na semana, metal leve, desde o nosso ponto de entrada até este patamar, lucratividade de 37%, bem interessante essa tendência de alta de metal leve, muito tranquila, muito bonita. Aqui são novos pontos que merecem destaque, que se nós tivéssemos stops automáticos, teríamos saído de forma prematura de uma bonita tendência de alta, como o nosso stop é móvel e é manual no fechamento do candle semanal, continuamos posicionados, seguindo essa belíssima tendência de alta. High low já está bem distante do ponto de entrada, cerca de 29% do ponto de entrada, risco teórico zero. Quem gosta de fazer realizações parciais já fez sua realização parcial, já botou o stop automático no ponto de entrada e segue com a outra metade da posição. Quem gosta de seguir tendências com todo o montante aplicado no ponto inicial também está bem tranquilo, uma lucratividade excelente. Um trade como esse de 37% garante aí já uma excelente rentabilidade para o ano de 2013. Lembrando que essa entrada foi em julho de 2012 e continuamos aí posicionados desde esse patamar até agora em março de 2013, não temos nada a fazer, mantemos posição sem fazer previsões de alvos, sem fazer previsões de enfraquecimento ou não da tendência por análise de candles. Apenas sairemos preventivamente se uma semana o high low activator, que é o trailing stop, o stop móvel da operação, for violado pelos preços. Isso parece bem distante de acontecer. Então vamos manter posição em metal leve, nada a fazer. Bem, pessoal, essa foi a nossa análise semanal. Como sempre, agradecemos a vocês por estarem presentes, visualizando as nossas análises, nossos vídeos. Recomendamos a leitura desse novo artigo, Stop Móvel Automático, também um artigo sobre imposto de renda, feito por Diego, da Bússola do Investidor, bem completo e indispensável para acertar as contas com o Leão. Desejamos a todos vocês um excelente final de semana, sempre lembrando, vocês podem curtir nossa página no Facebook, tá? Trend Follow Bovespa, recebendo por aqui as nossas atualizações, bem como podem também se adicionar no grupo Trend Follow Bovespa, facebook.com/groups/trendfollowbovespa, basta se adicionar e comentar e discutir diversos assuntos do mercado financeiro conosco. Aqui temos diversos outros colegas que fazem análise, o Paulo Ramírez, Marco Aspiri, Guilherme Trader, o próprio Diego da Bússola do Investidor, André Massaro, Dr. Carreira. Então, temos diversos outros colegas que fazem análise e comentam e discutem o mercado de forma bem aberta e gratuita. Então, vamos ficando por aqui. Um forte abraço e até mais.